nós fazendo o almoço. Vocês vão ver que como que põe o quiabo. Nada como que abrir no pé, né? Sem remédio, sem nada. Bom dia, gente! Estamos por aqui, né? Ontem saímos à noite, na sexta-feira à noite, como eu falei com vocês no último vlog. E a gente veio passar o final de semana aqui no sítio dos meus pais, né? Sábado pela manhã, o dia já começou tem um tempo por aqui, mas agora que eu consegui pegar o celular, cada um ficou numa função hoje, gente. O pai tá lá podando a grama, como vocês viram. Limpando todo o terreno, porque como vem de 15 em 15 dias, gente, o dia que vem é muita coisa pra fazer, né? Então, o pai tá parando a grama, eu fiquei por conta de limpar a casa, já passei pano na casa toda, limpei todo o banheiro, a casa tá toda cheirosinha. A mãe ficou por conta do fogão, como sempre, né? E o esposo tava esvaziando a piscina, que a gente vai lavar a piscina e encher ela de novo pras crianças aproveitarem, né? Tá um dia super lindo, bem calor, e o esposo também apanhou goiaba, gente, o pé... Tava cheio, ó. Ele apanhou aqui, ó, duas bacinhas de goiaba lá do pé. Aí a mãe quer fazer doce de novo, né? Porque vocês sabem que minha mãe só inventa moda. Daí ela vai fazer doce, ó, tem bastante. E tá, gente, docinha. Docinha, eu vou até comer uma agora. Tá bem gostosa mesmo. E também vocês viram... Oi, amor. Me dá uma, mãe. Pode pegar, pode escolher e pegar. Vocês viram que a mãe tava apanhando quiabo, né? Vocês viram, gente, que a mãe tava apanhando quiabo dali, né, ó? Aí ela apanhou um pouquinho de quiabo aqui, tá aqui picadinho. Vai até fogar pro almoço. A mãe já tá aqui na função, gente. Tem feijão cozinhando. E aqui ela colocou um toicinho pra fazer, ó. Que aí tem o torresmo e a gordura depois que fica pra cozinhar, né? E eu, gente, depois eu quero aproveitar o fogão bem quente pra não fazer biscoito de polvilho. Há anos que eu não como biscoito de polvilho, assim, caseiro. A minha avó que fazia. Mas depois que ela mudou pra cidade, não faz mais, porque não tem lá o fogão de lenha. Então eu vou aproveitar o fogão de lenha aqui da mãe e vou fazer. Aí eu compartilho a receita com vocês. Quero fazer bastante, tomara que fica bem crocante e bem gostoso. Aí se ficar bem gostoso, vale a pena vocês fazerem, tá bom? Mas eu vou fazer a receita da avó pra ver se eu vou acertar a mão, viu? Agora eu vou chamar o esposo que a gente vai lavar a piscina pra gente poder encher, pras crianças poderem brincar. Ela tá ali já esvaziada, ó, a gente já esvaziou ela. Vamos lavar e colocar uma água limpinha agora. Aí depois que eu lavar a piscina, eu já vou vir pra fazer os biscoitos de polvilho. Mas o dia hoje tá muito bonito, né, gente? Tá lindo demais. Ó, gente, eu vou começar a fazer o nosso biscoito de polvilho. Aí primeiro eu vou colocar aqui, ó, a água e o óleo pra ferver, pra escaldar, tá? Meia xícara de água e 1/4 de xícara de óleo. Aí eu vou colocar ela ferver pra gente escaldar o polvilho, tá? E aí depois nós vamos pra receita. Aí eu vou fazer uma receita... Pra me ver se eu vou acertar a mão, se vai dar certo. Aí se der certo, depois eu vou fazendo mais, tá bom? Eu vou colocar agora, ferver essa aguinha com óleo aqui, ó. Ó, gente, agora aqui na bacia, nós vamos colocar 2 xícaras de chá de polvilho, tá? Tem que ser o polvilho azedo, tá, gente? Não pode ser o doce. Eita, porque o polvilho azedo, ele tem esses gruminhos aqui, ó. Que é o que faz a crocância no biscoito de polvilho. Aí, junto com o polvilho aqui, gente, nós já vamos temperar. Aí, vai 1 colherzinha de chá de sal, tá? Vou colocar aqui, ó, 1 colherzinha de chá de sal. Vou misturar aqui. Meu óleo com a água já ferveu.
Aí agora nós vamos escaldar o polvilho. Então você vai colocando aos poucos. Vai colocando aos poucos, ó. E misturando, tá? E óleo. Agora aqui a gente vai misturando aqui, ó. Se você não... Tá bem quente, tá, gente? Porque eu não tenho mais temperatura na mão. Mas se você não aguentar, aí você vai fazendo com a colher, tá? Ó, vai amassando com a colher. Eu, porque minha mão já não tem temperatura mais. Então, mesmo estando fervendo a água aqui, eu não tô sentindo, não. Aí, gente, vai desfazendo bem os gruminhos, que tem que ficar todo por igual. E tipo uma farofinha, tá bom? Pra escaldar bem esse polvilho. Então desmancha ele bem na sua mão. Esfrega assim, ó, como se fosse roupa mesmo, viu? Ó, gente, separei bem os gruminhos aqui, ó, tá vendo? Ó? Aí fica assim, ó, tipo uma farofinha mesmo assim, tá? Aí agora a gente vai colocar aqui o ovo. Aí o que, que a gente vai fazer com o ovo, gente? Ó, gente, aqui tem um ovo batido. Tipo quando você vai fazer omelete. Nós vamos usar 2 colheres desse ovo, tá? Então não vai o ovo inteiro. Somente 2 colheres desse ovo aqui batido, ó. Tá? Aí vamos misturar aqui de novo. Ó. Vou misturar aqui esse ovo aqui. É bem pouquinho mesmo assim, tá, gente? Ó. Aí ele vai virar mais uma farofinha. Aqui o ovo, ele vai acrescentar a gordura que a gente precisa. Só que não pode ser o ovo inteiro, porque senão é muita gordura, tá? Aí o polvilho não vai ficar polvilho, aquele polvilho crocante, ele vai ficar duro. Agora, gente, aqui a gente vai dar o ponto aí da massa do nosso biscoito de polvilho. O ponto é dado com a água, tá? Então, depois que a farinha ficou pronta, você colocou o ovo aqui, ó, misturou bastante, ele engrumou junto com o polvilho, a gente vai acrescentando a água. É mais ou menos 1,5 xícaras de água, tá? Mas vai colocando aos poucos. Você coloca e mexe. Coloca e mexe. Por quê? A massa do polvilho, ela tem que ficar igual um mingau, tá? Do biscoito de polvilho. Então, pode ser que vai usar menos água, pode ser que vai usar mais. Por isso que você tem que colocar aos poucos. Porque tudo influencia. Temperatura do dia, a marca do polvilho que você vai usar, tá? Então, é importante você colocar aos poucos, tá bom? Ô, mãe, pega mais 1/2 xícara pra mim. Mais o quê? 1/2 xícara. De água? É. Ó, gente, tá quase dando ponto, ó. Fica bem molenga a massa, tão vendo? Mas ela tem que ficar mais ralinha ainda. Pro biscoito de polvilho, ó. Então vai. Vai pôr aos poucos aí. E rodando a sua massa. Ó, gente, esse aqui não usei toda a xícara. Então, foi 1 xícara e menos de 1/4, tá? E esse aqui é o ponto da massa, ó. Uma massa, tipo massa de bolo. Fica bem ralinha, tá? Agora eu vou limpar minhas mãos, que a gente vai colocar num saquinho pra gente fazer os biscoitos. Como eu tô sem saquinho de confeiteiro, sem essas coisas aqui, gente, eu vou fazer com sacola mesmo, tá? Então, eu vou limpar minha mão aqui, que a gente vai despejar na sacola e começar a moldar os biscoitos de polvilho. Mas viram como que a receita é simples, né, gente? Agora vamos ver se eu vou acertar na crocância aí, pra ficar igual o biscoito da minha avó. Ó, gente, cortei aqui a pontinha da minha sacola. E agora nós vamos fazer o biscoito de polvilho, tá? Aí você vai vir aqui, ó. E vai fazer aqui, ó. O biscoito de polvilho, gente, ó. Fica bem fininho mesmo assim, tá, gente, ó.
Você pode colocar o rabo de cavalo aqui, ó. No chapéu? Aqui, nesse furo. Ah. O rabo de cavalo. Vai. Já vou colocar. Os primeiros saiu bem feinho, gente, mas faz parte. Vou colocar pra assar e vamos ver se vai dar certo. O que que a gente tem aqui? Hein? Uma fazendeira. Uma fazendeira? Mas tem até com o capim na boca pra mostrar que é fazendeira? Deixa eu ver. Nossa, deixa a mãe ver. Tá olhando o cachorro? Tá muito bonita a fazendeira, com essas bochechas vermelhas. Hein, fazendeira? Não dou conta, não dou conta. Ai, gente, ó, o mamo limpou o pé de goiaba, agora só tem verde ali, sabe? E, gente, vocês lembram quando eu mostrei pra vocês o pai plantando o feijão, como é que tava miudinho? Olha aqui, gente, o tanto que cresceu. O feijão e o milho, tá tudo alto, gente. Todos eles, olha a altura que tá o milho, como que já cresceu. E o feijãozinho, ó, todo grande. E eu já coloquei a fornadinha do biscoito pra assar. Olha esses aqui também, como é que tá grande, gente. Nosso dia tá muito bonito. Lavamos a piscina. Agora a gente já colocou encher lá embaixo. Colocamos essa lona pra secar, que é a lona que a gente tampa a piscina, né? Ela tá aqui secando, ó. Gente do céu, que calor, que sol quente. Vocês não fazem ideia. E o fogão a lenha, ele é muito bom, mas ele esquenta a cozinha inteira, né? Ó, a piscina ficou limpíssima. Agora a gente tá enchendo pros meninos brincar depois, ó. E as laranjas, gente, que já começou a madurar. Pensa numa laranja doce. Ontem o pai pegou umas 4 ali, madurinha. Mas tava tão docinho. Tão docinho, porque é laranja serra d'água. Né, fazendeira? Tirou olha o chapéu, aqui. Fazendeira? Olha aqui, gente, que eu tô fazendo uma sopa. Ah, você tá fazendo uma sopa? É, uma que delícia sopa, de sopa. Ela é uma cozinheira. Ela é uma cozinheira e tu uma fazendeira. Ah, tô entendendo. Gente, eu usei as coisas só de couve. Gente, é, talinho de couve, talinho de couve. If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. Ó, gente, vou fazer aqui a segunda fornadinha. Aí eu vou fazer de palitinho assim, tá, ó? Pra caber mais no tabuleiro, porque a gente esqueceu de trazer tabuleiro, minha gente. Aí só tem um. Aí eu vou fazer assim, ó. Assim vai caber muito mais. Não vai? Tu furou a tampinha aí também pra... Que? A ponta tu furou pra poder ficar mais duro assim? Não. Tá bom, neguinha. Sim, precisa ser muito doce, né? Ó, que a mãe acabou de tirar do fogo, gente. Torresmo. Ai, gente, tem uma coisa que eu amo. É torresmo. Ai, que delícia. Isso aqui, com arroz e feijão, um angu, menina. Bom demais. Ó, gente, a lata nunca enche, porque eu tiro uma fornada do forno, as crianças comem. Tiro mais uma, as crianças comem. Eles não ficaram bonitos, viu, gente? Mas gostoso ficou. Ó, deixa eu tirar aqui, ó. Ó, gente, ó. Gostoso ficou, viu, gente? Ficou bonito, porque pra ficar bonitinho tem que ser o saco de confeiteiro, bonitinho, né, e tudo mais. Mas, gostoso ficou, crocante, ó,
Ó, gente. Ficou igual da minha avó. Igualzinho. Só que da avó ficava bonito, né? Meu, tadinho. Tá capengando. Mas demora assar, viu, gente? Demora assar. Uns 20, 25 minutos. Isso que o nosso fogo tá pelando, viu? Ficou muito bom. Eu já fiz 6 fornadas até agora. E é isso aqui que sobrou. Pra vocês terem noção. Enfim, é isso. A gente tava arrumando a cozinha aqui agora. Almoçamos, né? Aí já arrumamos aqui, ó. Já tá tudo limpinho. Ó. Agora a gente vai sentar. Vou passar protetor nas meninas, que elas vão na piscina. E eu vou continuar fazendo, porque ainda tem um pouquinho de massa aqui, ó. Ó. Tem um restinho aqui ainda. Searching for. Time goes slow when you're up all through the night. To darkness we'll go to greet the morning light. Won't waste away stepping out the door, 'cause you're the one that I've been searching for. No sad goodbyes or lonely cries, we've heard them before. Yes, you're the one that I've been searching for. Ai, que fofo, gente. Olha. Eu quero pegar. Olha o tamanho da mãe deles. E ela tá grávida. Olha o tamanho desse aqui, gente. Nossa, que tamanho. Cadê eles, amor? Eu pisei na bosta. Ai, que fofinho. É. Olha, gente, esse aqui que fofo, todo pintadinho. Que fofinho. Not long ago, good love was hard to find. Not long ago, we were the losing kind. Won't hang our head in sorrow the way we done before, 'cause you're the one that I've been searching for. You're up all through the night. To darkness we'll go to greet the morning light. Won't waste away tomorrow. We're stepping out the door, 'cause you're the one that I've been searching for. Thank you.
heard them all before. Yes, you're the one that I've been searching for. Dia seguinte por aqui, e olha o que a mãe tá inventando de novo, que a mãe ama fazer a gente sair da dieta, né, mãe? Quem não aguenta? Uma goiaba boa. Perder? Tem que fazer um docinho, hein? Ó, gente, a mãe fez igual da outra vez. Mãe, oi, amor. Deixa eu falar, dá seu padrinho na piscina? Agora? Só depois, porque agora a água tá fria, tá ventando. Gente, eu amo esse doce com aquela rosquinha que a mamãe faz. É bom, né? Mãe. Mãe, por favor. Mamãe já falou? Só depois, tá bom? Ah lá, vai lá ver o papai picando lenha. Só fica longe pra não espirrar no olhinho de vocês. A mãe fez igual aquele dia, a gente bateu a goiaba com água, com a casca e tudo, no liquidificador, depois coou pra tirar a sementinha. Agora deixa aqui no fogo, ó, com açúcar, até, né, ele reduzir e virar tipo aquela geleinha que fica o doce, ó. Dois tachos, gente. Duas panelas lotadas de doce. Misericórdia. Aí o esposo tá lá fora picando lenha e o pai hoje tá na parte da frente, ó. Roçando a graminha, gente, ó. Já fez isso aqui tudo, ó. O pai de manhã já foi tirar leite hoje. Foi ali no sítio do nosso primo tirar leite. E tá ali, ó. Tá de trabalho. E o dia tá perfeito, né, gente? Ó, que dia lindo. Lindo, lindo, lindo. O pai depois também vai aparar aqui, ó, o pinguim de ouro. Pra deixar tudo arrumadinho. Servido aqui hoje, gente, ó. Mãe fez carninha de boi aqui, ó, cozidinha. Carne de panela, anguzinho fresco, arroz, macarronada e feijãozinho. Gente, e o doce segue aqui, ó. Esse aqui já reduziu bastante, tá vendo, ó? Esse aqui ainda não. Aí a gente vai deixando reduzir, reduzir até virar uma geleinha, viu? Agora eu vou colocar o almoço para as meninas, que elas saíram da piscina e estão morrendo de fome. Sim. Thank you.
asked for nothing.